pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos no canal e estamos aqui para tentar fazer mais uma pescaria bacana para vocês. E esse lugar aqui é um lugar lindo para pescar, né, meu bem? Ó, muito lindo esse lugar. Olha que lagoa chique, pessoal. Muito lindo. Quero mandar um abraço especial aí para um amigo, parceiro que ajuda a gente aí no canal. É o nosso amigo lá do canal, Eugrim. Um abração para você, meu amigo. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe o seu canal. E já convido você também, que não é inscrito, a se inscrever no canal, deixar o seu joinha e o seu comentário para dar aquela força no canal. É isso aí, pessoal. Acompanhe aí esse vídeo aí até o fim, que eu espero que saia para vocês aí uma pescaria bacana. Meu bem, vamos pescar que o povo quer ver pescaria. Bora para pesca! Então, vamos embora para pesca! Vamos embora para pesca! Acompanhe aí, pessoal. Pegou uma traíra, pessoal. Aí, meu bem, ó. Olha que bonito. Bonita. Olha pra você ver, pessoal. Fique toda. Aí, ó. Toda chique essa traíra, mano. Traíra bonitinha. Opa, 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 caiu. Eita, ah. Boa. Você não fala que pequenininha, não, pessoal, mas que veio, veio. Ô. Oh. Ela não quer parar na minha mão, não. Ah. Aí, pessoal, ó. Vou soltar ela ali. Mas puxou de uma vez, não deu prazo nem de falar com o pessoal que tava puxando, não, hein? Ela pegou de surpresa, pessoal. Mas tá bom, né? Veio a traíra. É. Se veio a traíra, é porque tem peixe. Vamos lá. Vamos ver se sai mais uma. Nossa. Minha minhoca ficou doidona no anzol, hein? Ela tava saindo um anzol. Tá saindo um anzol, pessoal, porque é anzol sem ferpa. Aí não segura ela, não. Anzol sem... Porque o anzol sem ferpa é para não machucar o peixe. Eu vou chupar uma laranjinha. Esperar o peixe chegar, chupar uma laranja. Essa laranja aqui, pessoal, essa laranja aqui é daquele pé lá que eu mostrei vocês no outro vídeo passado aí. No outro vídeo da gente que está no canal aí. Eu vou deixar o link desse vídeo que eu estou falando aqui, que eu mostrei laranja. Eu vou deixar o link dele na descrição para vocês aí. Essa laranja aqui é daquele pé lá que eu mostrei elas verdes. Agora elas já estão maduras. Quintal abençoado. O vídeo é o quintal abençoado. Vou deixar o link dele para vocês aí. Olha aí, tá bonita a laranja, hein? Mas já tá docinha, né? Quer chupar uma? Não. Aí. Dá só tampinha. Não, toma ela. Não. Ué? Joga a semente que vai nascer. Docinha, pessoal. Vai nascer laranja, hein? Você lembra que nós jogamos lá aquele dia lá, nasceu? Uhum. Deu até muda para o rapaz lá. Vou jogar a semente aqui, pessoal, ó. Deu, hein? Você deu até muda. Você lembra? Nós chupou lá perto lá e nasceu, nós deu até muda para os outros. Uhum. Finquei a semente no barro aqui, pessoal.
Saiu um pé de laranja aqui, ó. Então. Beliscou agora. Hã? Agora beliscou. De novo? Beliscou. Chegou chegando. Aí, ah, perdeu. Você abaixou a vara assim, na hora de você puxar, não pode. Aí o peixe escapuliu, pessoal. Escapuliu, pessoal. Bom puxão bonito, hein? Tá. Não dá, não. Coisou a isca, não. Pode jogar lá. Chegou chegando. Aí. De novo, perdeu. É grande. Escapuliu, pessoal. É grande. Escapuliu. Pode jogar um anzol lá que você vai pegar ela. Pessoal. Oi, que bonita, traíra! Chegou! É traíra, pessoal! Aqui, e bonita! Eu caí! Eu caí, que é barranco! Caiu, hein? É, você tá bom demais! Aqui, pessoal, ó! É, tem bom! Tá é! É, Deus! Opa! Opa! Se cuidar, você se machuca! Bonita, hein? Chegou chegando, pessoal! Olha que bonita! É, coisa linda! É, coisa linda! Aqui. Eu cheguei e caí isso de lado! Olha, coisa boa! É isso aí. Aí, pessoal, ó. Escapuliu. Minha esposa acabou pegando ela, pessoal. Escapuliu umas 3 vezes. Depois pega. Mas que ela pegou, ela pegou. Ficou com a minhoca aqui na boca também, ó. É, trem bom, hein? Pega uma isca pra mim, vai soltar ela, bem? Furou o olho, não? Furou, não. Solta. Pequenininha. Machucou, não? Não, machucou nada, não. Vou soltar. Aí, pessoal, ó. O sol aqui tá atrapalhando, pessoal. Pois é, lá onde é vendo? Aí, ó. Vou soltar ela ali, ó. Ali tá nas cores, dá pra ver? Não, você que solta. Você que pegou, solta ela. Só se você jogar ela ali no mato, hein? Pode jogar, não? Não machuca, não. Vai embora! Acompanha aí, pessoal. Coisa linda. Vai pegar mais, vem? Vou. Já podia estar pegando alguma aqui, só. Já tem outra? Oi, aí, aí. Puxou, eu não vi. Meu, ó. Meu bem, tá puxando ainda. Tá, não. Ó. Deus. Olha isso, ele sanzou, meu bem. Verdinho aqui, pessoal. Aí, ó, comeu seu... Comeu minha isca toda. Minha isca toda. Ei, Marcelo. E perde muito, pessoal. Como eu já disse, nós estamos pescando com anzol sem ferpa. Por isso que perde. Já machuca furando, né, meu bem? É. Mas, sem a perpa, fica mais fácil para tirar o anzol da boca do peixe e não machuca ele tanto. Aí ele pode soltar. Vamos quero gritando ali. Eita, tarinha apaixonado! Tá, bichinha, vem. Deixa eu mostrar você pro pessoal do YouTube. Tá, vem. Chegou, pessoal, ó. Pegou. Mais uma trairinha, pessoal. Pegou, trairinha chique. Muito bacana. Aí, ainda bem que não foi, espetou o olho, ó. Tá vendo? Espetou, não. Não. Espetou o cérebro dela. Espetou, não. E dá pra ela. O cérebro dela tá espetado. Não. Deixa eu mostrar de perto, pessoal. Não, espetou o cérebro dela. Não, aqui não atrapalha nada, não. Será? Não. Aí, pessoal, ó. Coisa linda. Mais uma pequenininha. Tá muito bonitinha, menininha. Ficou com a minhoca na boca aí, ó. É, coisa boa, hein? Vou soltar ela. Vou soltar ela, pessoal. E ela tá com a minhoquinha na boca. É, trem bom, hein? Menininha. Vai lá com a minhoquinha. Tá com a boca cheia de minhoca. Bora. Vai aqui comer cheio minhoca. De isca, né, Marcelo? É, a isca que a gente tá usando, pessoal, é minhoca.
também minhoca. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando, pessoal. Essa danada pra engolir aí. Perdeu, hein? E sair andando. Você deixou puxar demais. Não, não é que eu deixei puxar. Ela já tinha soltado um anzol que você puxou. Não, eu deixo puxar. Eu deixo puxar. Chegou chegando, pessoal. Ó. Chegou chegando. Hã? Chegou chegando. Aí, escapuliu. Uma trairinha? Escapuliu, uma trairinha, pessoal. Ai, ai. Uma trairinha, escapuliu. Uma trairinha. Escapuliu. É, escapuliu onde? Casa pequenininha. É, é muito. Era por isso. Você não perde o primeiro. Tem muita, viu? Mandou é grande pra ela. Uhum. Ah, escapuliu. Perdi também, pessoal. Capulinho! Brabo, Dudu! É, deu bom! Dê a isca! Tá escapulindo, pessoal! Seu é, pessoal, o tempo mudou pra chuva aqui, hein? Tá querendo chover? É coisa boa! O tempo tá fechado! Coisa boa! Ó, ó. É, pessoal, ó! Pegou um peixe, mano! Peguei um peixe, peixe cipó! É peixe cipó, pessoal, ó. Isso é o peixe capim angola. É, peixe cipó. Eita, hein, bom, ó. Coisa boa, hein? Isso tudo aí é pescaria. Essa faz parte. Faz parte. Eita, hein, bom, hein? Opa! Ê, Deus! E não, hein? Beleza, sapatão. Uai, achei que tava. Achei que tava raso, meu bem. Tem mais coisa. Ai, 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 ai. Ai, ai. Ui. É, pessoal. Aqui saiu umas treirinhas. Perdemos uns puxão, mas tem uma outra lagoa bonita ali, pessoal. Nós vamos lá ver se sai alguma coisa. Ai, meu, né? Segura aí. Duas horas depois. E aí, meu bem, gostou da pescaria? Gostei demais. Lugar bonito, muito, né? Muito lindo o lugar. As paisagens são lindas. É, não deu pra mostrar muito peixe pro povo, né? Mas, valeu, bom, né? Bom, teve bom, né? Eu gostei. Umas traíninhas. Gostei. Já vale o like de vocês, pessoal. É, já vale o like de vocês aí, pessoal. Então, pessoal, nós vamos encerrar esse vídeo aqui porque, ó, tá chovendo, né, meu bem? Tá chovendo. Como graças eu mostrei a vocês, Deus. Ó. Uma chuvinha boa. Mostrei vocês, ó. Não sei se vai dar pra ver direitinho, mas dá pra ver direito, não. Mas tá chovendo. Mostrei lá no morro, lá antes aí. Lá no morro, a chuva. Então nós vamos encerrar por aqui. Estamos aqui, ó, debaixo de uma cocheirinha aqui. Que é, parece que é uma cisterna que o pessoal não fez é aqui, cocheira, ó. É um telhado tampando a cisterna. É, um telhado tampando a cisterna. Que coisa linda, tem um ninho de um passarinho ali, ó. É, coisa boa. Mas é isso aí, pessoal. O vídeo foi esse aí, mostrando vocês as traíninhas. Soltamos elas, graças a Deus não machucou nenhuma. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Um abração bem apertado para cada um de vocês. E outra, pessoal, a cada vídeo nosso aí, eu vou estar falando o nome de dois canais parceiros da gente aí. Beleza? Então, ó, você que é parceiro da gente aí, vou comentar, vou falar do canal de vocês aí nos nossos vídeos. E você ainda que não é parceiro e que está assistindo os vídeos da gente aí, vem fazer parceria com a gente. Se inscreve aí, deixa seu like, seu comentário. Que Deus abençoe grandemente a cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal! Fique todos com Deus! Com Deus.